me dá as promoções. Tá seguindo a sua vida, né? Já tem até outra pessoa. Aparentemente você tá de boa, mas essa pessoa aí mandou parar de me seguir. Essa pessoa aí mandou você me bloquear. Será que tudo isso é medo de você me procurar? É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, e não me superou foi o seu namorado. É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, e não me superou foi o seu namorado. Bora meu parceiro, fugir do cavaco, a lagoana estourado. Chama na bota meu patrão, cuida. Tá seguindo a sua vida, né? Já tem até outra pessoa. Aparentemente você tá de boa, mas essa pessoa aí mandou parar de me seguir. Essa pessoa aí mandou você me bloquear. Será que tudo isso é medo de você me procurar? É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, quem não me superou foi o seu namorado. É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, quem não me superou foi o seu namorado. É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, quem não me superou foi o seu namorado. É que eu ainda sou aquele assunto delicado. Eu acho que tu superou, quem não me superou foi o seu namorado.